volta com mais um boletim aqui direto do Parque do Peão. 60 anos de festa, aqui se faz história. E agora uma novidade que está sendo implantada aqui no Parque do Peão, né? Nós temos a área de camping, que é gigantesca, e a Luciana vai falar melhor para nós aqui, ó. São barracas que os próprios turistas, né, além de pegar o local aqui, podem levar a barraca com eles, é isso? Sim, sim. São 100 unidades, tá? Que vai ser um lançamento. Então, são 100 unidades. Eles compram o pacote e nesse pacote já está incluso a barraca, o camping, parque, rodeio e show. E acabando, ele já pode levar a barraca embora. Ah, então, é um kit completo já para assistir o show com a área destinada do camping, com as marcações onde ele vai montar a barraca dele. Acabou a festa, ele junta a barraca e vai embora. E já vai embora. É de presente, é tudo dele. Olha, que legal. Ó, e são apenas 100 unidades, é uma novidade, tá? Então, estamos colocando aí, fazendo um teste, né? Colocando isso pela primeira vez no Parque do Peão. Sim, pela primeira vez no Parque do Peão. Tá vendo que legal? Então, aposta, entre em contato. Existe um telefone já direcionado, direto, para falar com vocês? É, estavam vendendo no site, né, até ontem. E agora, somente aqui no credenciamento, aqui no rancho, na entrada de ranchos, aqui no Parque do Peão, que já vai estar as vendas. Telefone, tem nenhum telefone que fala direto com você? Pode, 3321-0018, que pode falar direto, nós já passamos todas as informações que a pessoa precisa saber. Vou repetir o telefone? 3321-0018. Que legal, e vocês, né, acompanharam as imagens, você viu como que é prático, rápido de se montar a barraca, né? Vem a barraca e vem esse colchão de ar aqui, né? Muito bom. Eu e a Luciana já trabalhamos muito, né? Daqui a pouco a gente volta com mais um boletim. Vamos entrar, Luciana. Vamos lá, entra, Luciana. Daqui a pouco a gente volta com mais um boletim. Valeu! Barretos 2015. 60 anos. De 20 a 30 de agosto. Aqui se faz história.